Mira. Ahí vemos. A la Yoyo. Está ahí. Con sus dos nietos. Uno de la Thaís. Que es este, el morado. Esperança viva. E o outro tá por acá. Tua presença. É grande. Eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha de. Tua presença.